E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Vocês estão felizes? Gabriel Cantarino por aqui. E hoje nós vamos estar nessa live, como prometido, falando sobre o espírito do Nazireado. E eu creio que vai ser uma live incrível, vai ser uma live muito poderosa. Como eu disse lá no post, né, semana passada, não lembro que dia que eu postei. Mas eu avisei que seria uma live de profecia, seria uma live de ensino e também seria uma live de devoção, né? E eu queria muito que você, nesse momento, você já pegasse a sua Bíblia, você pegasse um papel com caneta, porque como é uma live de ensino, a gente precisa estar com a Bíblia em mãos, a gente precisa estar com as escrituras em mãos. E a gente precisa estar anotando, porque eu creio, meus amigos, que aquilo que o Senhor quer falar nessa noite, e aquilo que o Senhor quer fazer essa noite é muito maior e vai muito além daquilo que eu consigo falar. Entende? Então eu quero que você esteja com sua Bíblia, seu papel, onde você anota, se é celular, se é notebook, porque eu quero que você esteja atento àquilo que o Senhor vai dizer ao seu coração. Eu quero que você permaneça debruçado nessa palavra, nessa profecia, ao longo dos dias, e você consiga emergir através do seu quarto secreto, através do Espírito de Sabedoria e Revelação que está sobre você. Você conseguir ir fundo nisso e você de fato conseguir ser ministrado pelo Espírito de Deus, você entrar num nível intenso, num nível profundo, num nível extremo de separação ao Senhor. Vou aqui já desativar os comentários, né, para eu conseguir ter foco na live. Mas, meus amigos, semana passada nós fizemos uma live, nós estamos hoje no 29º dia de jejum, né, e oração dos 40 dias. Faltam apenas 11 dias para nós terminarmos os 40 dias de jejum e oração, e eu estou muito feliz por causa disso, e não só porque está terminando, mas porque nós estamos avançando por o 30º dia. E o 30º dia, ele normalmente ele é muito poderoso, ele é muito marcante, ele é uma virada de chave. E eu creio que o Senhor quer virar antecipadamente essa chave no nosso espírito, para que a gente entre com empenho no 20º, no 30º dia, e a gente percorra os últimos 10 dias com mais intensidade, com mais devoção. E eu creio que esses 40 dias de jejum, eles não vão terminar a partir de hoje, né? E vai se estender ao longo de todo o ano, e ao longo, provavelmente ao longo das nossas vidas. Quando eu fui batizado com o Espírito do Nazireado, com a consagração do Nazireado, quando me tornei um Nazireu de fato, ontem para mim, para eu conseguir continuar, tá aparecendo aqui alguns comentários, não, né? Mas, bem, eu vou continuar. Está pausado? Travou? Voltou? Gente, voltou? Voltou? Voltou, voltou. Graças a Deus voltou. Então eu vou. Ai, meu Deus, odeio quando essas coisas acontecem, cara. Odeio. Agora, deixa eu ajeitar isso aqui. Ô, gente, vai perdoando o nome do Senhor Jesus aí. Tinha dado um problema aqui na minha internet, ok? Mas voltou, graças a Deus. Pai, no nome do Senhor Jesus, nós cobrimos essa live com teu sangue. Nós cobrimos essa live, Deus, com a tua glória, que não caia, que não tenha problemas de travar. Deus, toca essa internet no nome de Jesus, que não haja nenhum problema, Pai. Amém. Vamos lá, gente. Então, deixa eu já desativar aqui, para a gente continuar. Desativar comentários. Ok, vai dar certo, gente. Então, cara, quando eu recebi o Espírito do Nazireado lá em meados de 2012,
Eu não apenas fiz um voto, né? Tem pessoas que conseguem fazer o voto do Nazireu e voltar a ter uma vida normal. Mas quando de fato se recebe o espírito do Nazireado, a essência, o coração do Nazireu, então a nossa vida ela vai além de um voto, ela vai além de leis, ela vai além de toque aquilo ou não toque aquilo, ela vai além de deixe de fazer isso ou começa a fazer aquilo, e você de fato encarna o Nazireado, você de fato encarna a mensagem, a vida, a separação, o ofício profético do Nazireu. E foi isso que aconteceu comigo em 2012. E ao longo desses 10 anos eu tenho vivido de uma maneira secreta nisso. Claro que a minha igreja local ela sabe, claro que os meus amigos próximos sabem, e claro que isso de alguma forma escorre, né, para as pessoas mais que são mais distantes e tudo mais, mas eu nunca preguei diretamente sobre isso, assim, cara, hoje nós vamos falar sobre Nazireu e eu vou ensinar sobre Nazireu. E foi muito engraçado que hoje eu conheci a Tamires Garcia, né? Essa mulher que é uma profetisa, ela é uma adoradora. Eu não conhecia ela antes, na verdade eu comecei a seguir ela hoje. Claro que eu conheci o ministério dela, já ouvi algumas ministrações dela, de música, de adoração dela, mas eu nunca tinha contato com ela. E hoje, quando ela postou sobre o Nazireu, muitos de vocês começaram a me marcar, muita gente começou a me marcar mesmo, me encaminhar. E eu fui ver, eu entrei em contato com ela, e ela disse, Cantarino, eu vivo, eu me apresento diante do Senhor com votos desde os meus 10 anos, e eu nunca tinha falado disso de uma maneira pública, né? Ela me falou dessa maneira hoje, e ela nunca tinha ensinado, ministrado diretamente sobre isso, e eu falei assim pra ela, cara, eu nunca encontrei um Nazireu, né? E ela falou assim, cara, você é a primeira pessoa que tá me dizendo que é um Nazireu, né? O fato para mim é muito poderoso, que uma pessoa que nunca tinha visto, de fato, um outro Nazireu, e duas pessoas que nunca tinham visto outro Nazireu, publicamente um outro Nazireu de ofício, e de repente no mesmo dia, tipo assim, debaixo da mesma expressão do Senhor, de manifestar isso, de fazer uma convocação acerca disso, tipo assim, se conectarem, cara, eu acho que isso é poderoso. Eu acho que isso é algo do Senhor. Eu acho que isso é um sinal do Senhor. Porque eu creio que os nazireus na nossa geração, eles vão deixar de ser raros. E eles vão começar a ser pessoas comuns, pessoas que são visíveis. Não visíveis no sentido de ter um Instagram, ou de ter um YouTube, ou isso ou aquilo. Mas pessoas que de fato elas estão presentes na nossa geração, elas estão presentes, elas são assumidas nisso, porque eu creio, meus amigos, que esse é um tempo, e já faz muito tempo, desde 2016, desde 2015, que eu venho profetizando o dia que vão aparecer da nação, nazireus de ofício, nazireus que são nazireus por completo, ao passo que também vão aparecer pessoas debaixo do espírito do nazireado, que não vão cumprir o voto do nazireu de uma maneira intrínseca, mas eles vão viver um estilo de vida de consagração, de devoção ao Senhor. Então eu queria começar falando sobre isso, porque é sobre uma visão que eu tive no meio do ano passado, e essa visão, eu estava orando em cima do texto de Amós, e quando, eu quero que você já esteja abrindo aí a sua Bíblia lá em Amós capítulo 1, e quando eu comecei a orar e a me apresentar de novo ao Senhor, e revisitar o meu voto diante do Senhor, o Senhor começou a me tocar profundamente com lágrimas, com um santo temor pela presença, pela majestade. Era como se o próprio Senhor tivesse diante de mim, na minha casa, no meu quarto, no meu escritório. E naquele lugar eu tive uma visão, com os meus olhos fechados mesmo, e eu vi um leão
diante do trono do Senhor. E esse leão era um leão branco. Ele era todo branco, ele era como um leão albino diante do Senhor. E ele estava batendo a sua pata, e ele estava como se ele estivesse arranhando o chão, como se ele estivesse em posição de ataque, como se ele estivesse pronto para correr, para avançar. E ele estava rugindo. E eu sabia que esse rugido no meu espírito, ele era um rugido de manifestação de pureza, ele era um clamor de pureza, ele era um clamor de santidade, ele era um clamor de devoção pelo Senhor. E nós sabemos que essa imagem do leão, ele é o próprio leão da tribo de Judá, ele é o próprio Jesus, ele é o próprio Yeshua. E de fato nas escrituras não existe nenhuma base bíblica para falar a cor desse leão, mas eu creio, da maneira que eu vi, e não, isso de maneira nenhuma é antibíblico, mas isso é uma experiência mística que eu tive com o Senhor, onde os meus olhos contemplaram o leão todo branco, e ele estava rugindo, ele estava clamando por um movimento de santidade, um movimento de pureza nas nações. E aqui em Amós capítulo 1, versículo 2, diz assim: ele disse, ou seja, o profeta Amós disse: o Senhor rugirá de Sião, e de Jerusalém fará ouvir a sua voz. Os prados dos pastores estarão de luto, e cerca Sião o cimo do Carmelo. Então aqui, meus amigos, nós temos uma profecia de Amós dizendo que o Senhor rugirá de Sião. Ele rugirá do mais alto monte, ele rugirá da sua santa morada, ele rugirá, meus amigos, e a sua voz ela virá como um som de um leão. E quando essa palavra rugir, ela aparece nas escrituras, é um rugir que causa temor, é um rugir que causa julgamento, que fala do juízo de Deus sobre as nações. Então aqui está o Senhor Jesus, Yeshua, do lugar onde Deus habita, da santa morada do Senhor, rugindo sobre as nações. Porque aqui, após o rugido do Senhor, vão vir oito vozes, e no meio dessas oito vozes são juízos sobre as nações, porque o Senhor está irado com as nações. Então, o Senhor está rugindo sobre as nações, e Ele está fazendo ouvir a sua voz, e a sua voz, ela se manifesta, ela é ouvida como uma voz de ataque, como um leão que vai rugir para atacar, para se apresentar. E meus amigos, quando um leão ruge, nós olhamos isso para a ciência, nós olhamos isso para a natureza, o leão não ruge para brincar, o leão não ruge para se amostrar, o leão não ruge quando ele não está pronto para uma situação de perigo. Então, meus amigos, esse rugido, ele traz um julgamento iminente sobre as nações, se elas não retornarem ao Senhor. E essa é a voz do Senhor. Essa é a voz que está sendo ouvida nas nações. Então, meus amigos, esse rugido do Senhor é um rugido que causa temor de Deus, porque nós estamos frente à ira do Cordeiro, à ira de Deus Pai, à ira do Espírito Santo para julgar as nações. Então, meus amigos, esse rugido do leão, ele é uma profecia escatológica acerca do fim. Então, meus amigos, nós precisamos nos posicionar, entendendo que se o Senhor está rugindo, ele está nos posicionando frente às dinâmicas do fim, frente à dinâmica que antecede a vinda do Senhor Jesus. Então, esse rugido do Senhor, ele vem para nos posicionar frente à volta do Senhor Jesus. E aqui, meus amigos, continuando em Amós, Amós capítulo 3, versículo 7 e versículo 8, diz assim: certamente o Senhor Deus não fará coisa alguma sem primeiro revelar o seu segredo aos seus servos, os profetas. Rugiu o leão, quem não temerá? Falou o Senhor Deus, quem não profetizará? Então, meus amigos, esse rugido do Senhor, ele está causando temor. Esse rugido do leão está causando temor sobre os servos do Senhor, e especialmente sobre os profetas. Por quê? Porque o Senhor está revelando os seus segredos para as nações. O Senhor está revelando a sua ira para as nações.
Na verdade, o Senhor está revelando os seus segredos aos profetas que estão em meio às nações. E no meio das nações, os profetas estão ouvindo a voz do Senhor. E por causa do rugido do leão, por causa desse rugido que causa uma iminência de um ataque, de uma iminência da ira do Senhor, então os profetas, eles são tomados, eles são possuídos, eles são apoderados de temor. Então eles são impelidos, não tem como eles calarem a sua voz. Existe uma multidão de profetas falando a mesma coisa que o Senhor está falando, apontando para o mesmo lugar, apontando para o mesmo lugar de santidade, apontando para o mesmo lugar de pureza. Isso não é uma profecia do cantarino, apesar do cantarino ter profetizado. Isso é uma profecia de inúmeros profetas que ouviram, que permaneceram, que entraram no conselho do Senhor. E quando entraram no conselho do Senhor, eles ouviram a revelação do Senhor e a iminência da manifestação da ira do Senhor, caso as nações não respondam. Então existe uma profecia, um clamor do Senhor para que nós retornemos a Ele com pureza e santidade, senão Ele vai julgar e vai trazer juízo sobre as nações. E meus amigos, qual é o segredo? Se existe um segredo que o Senhor está revelando aos seus profetas, isso tem a ver com a ira do Senhor, com a ira do Cordeiro, com a ira do trono de Deus, da Assembleia dos Deuses, da Assembleia Divina, da Assembleia dos Santos. Qual é esse segredo que o Senhor está revelando? Aqui em Amós, capítulo 2, versículo 11 e 12, Amós vai nos trazer o segredo que surgiu entre o capítulo 1 e o capítulo 3, que é: dentre os vossos filhos eu suscitei profetas, e dentre os vossos jovens nazireus. Não é isto assim, filhos de Israel, diz o Senhor, mas vós aos nazireus deste de beber vinho, e aos profetas ordenaste, dizendo: não profetizeis. Então, meus amigos, qual é o segredo para voltar ao Senhor? Qual é o segredo para voltar ao trono de Deus? Qual é o segredo, meus amigos, para nós recebermos um encargo profético do Senhor? O segredo é nós nos posicionarmos com santa devoção, com extrema consagração ao Senhor, que vai nos fazer estar posicionados à direita do Cordeiro, não à esquerda dele. E aqui eu não estou falando politicamente, de ideologia política, mas existe um lugar de honra à direita do Cordeiro de Deus. E é esse lugar que os nazireus, os profetas, aqueles que são proféticos, aqueles que estão dando ouvidos à profecia, ao espírito da profecia, eles vão se posicionar à direita do Cordeiro, a favor do Cordeiro. Então, qual é o segredo das nações? Qual é o segredo que o Senhor está liberando para aqueles que estão atentos à sua voz, para aqueles que estão atentos ao conselho divino, para ver e ouvir a tua voz? Ouvir e ouvir a tua palavra, conforme Jeremias 23. Qual é o segredo? O segredo é o espírito profético. E o segredo é uma consagração extrema. E meus amigos, esse é o segredo do Senhor para a próxima estação. É nós sermos imergidos no espírito profético. E nós sermos imergidos no espírito do Nazareado. Meus amigos, nós precisamos ser imergidos numa extrema devoção, numa extrema consagração ao Senhor. E aqui, meus amigos, eu já quero te dizer que se levante os nazireus, que se levante novamente os profetas. Este é o momento, meus amigos, que Deus está tirando o vinho da mesa dos nazireus. Deus está tirando a mordaça dos profetas. Já faz uns 2 anos, meus amigos, que nós estamos em silêncio. Nós já faz uns 2 anos, meus amigos, que o Senhor está em silêncio. E nesse momento, meus amigos, o Senhor está removendo a mordaça da voz profética. Deus está tirando, meus amigos, das nossas mesas o impedimento de nós sermos radicais, o impedimento de nós sermos extremos, o impedimento, meus amigos, é de nós nos voltarmos ao Senhor de uma maneira consagrada, de uma maneira separada, de uma maneira, meus amigos, onde nós somos imergidos numa vida de separação, numa vida de consagração. E esse é o momento, meus amigos, que Deus está impedindo o espírito jezabélico, meus amigos, de amordaçar o espírito profético.
E Deus está impedindo o espírito de Jezabel de colocar vinho na mesa dos nazireus para que eles corrompam e eles quebrem os seus votos, eles quebrem a sua consagração, eles quebrem a sua separação. Então, meus amigos, eu quero te dizer, essa é a chamada do Senhor. Existe uma iminência da ira do Cordeiro. Existe uma iminência do juízo de Deus sobre as nações. E Deus está nos convidando para que nós arranquemos as nossas mordaças. E nós tiremos, meus amigos, a singeleza da nossa consagração. A nossa mornidão da nossa consagração. É tempo, meus amigos, eu quero te dizer no nome do Senhor Jesus. Eu te libero no nome do Senhor Jesus para você voltar a ser radical. Eu te libero no nome do Senhor Jesus para você voltar a abrir a sua boca e falar os decretos. Falar o conselho do Senhor e viver, meus amigos, de uma maneira extrema diante do Senhor. Não viver, meus amigos, de uma maneira onde nós somos mais ou menos, onde nós estamos aquém, onde nós somos iguais todo mundo. Não. Esse é um tempo, meus amigos, onde todo homem profético, toda mulher profética vai ter uma internalização de um caráter de nazireado dentro dele, do caráter do nazireu. Meus amigos, esse é o momento onde os profetas, aqueles que são proféticos, eles não se venderão, eles não se corromperão, eles não se prostituirão. Por quê? Porque eles têm o caráter do nazireu dentro deles. Eles não vendem o seu nazireado, eles não vendem a sua porção de separação, a sua porção de consagração e a sua extrema devoção ao Senhor. Vamos lá, alguém. Então, nesse momento, meus amigos, eu quero falar do voto do nazireu. Então, abre comigo lá em número 6, nós vamos ler aqui do versículo 1 ao versículo 8. Deus desperta os profetas agora. Desperta, Deus, os jovens, os nazireus. Meus amigos, essa palavra aqui para suscitar, ela é uma palavra para despertar. E essa palavra, meus amigos, ela aparece pela primeira vez lá em Gênesis 40. Você não precisa abrir, você só precisa anotar. Lá em Gênesis 49, versículo 9, vai dizer assim: Judá é o leãozinho. Da presa você subiu, meu filho. Ele se agacha e se deita como leão e como a leoa. Quem o despertará? Essa pergunta divina, essa pergunta profética do Senhor acerca da tribo de Judá, acerca do leão da tribo de Judá, é uma pergunta muito poderosa, porque quem é que vai despertar o leão? Quem é que vai levantar o leão? Meus amigos, o leão está desperto. O leão foi levantado, o leão foi liberado. E meus amigos, a mesma palavra aqui para despertar é a mesma palavra que nós encontramos em Amós 2:11 dizendo: suscitei e levantei profetas, levantei nazireus, despertei nazireus. Então, Pai, nós oramos agora. Desperta o espírito profético, desperta o espírito do nazireado agora dentro dos meus amigos. Que o leão, que o rugido do leão desperte o espírito dos nazireados agora, no nome do Senhor Jesus. Número 6, versículo 1, diz assim: disse o Senhor a Moisés. E essa palavra dizer aqui do hebraico é dabar, ou seja, é um discurso profético, é uma conversa que o Senhor estava tendo face a face com Moisés. Então essa aqui é uma revelação muito poderosa, porque os Moisés estão diante da face do Senhor, conversando, dabar com o Senhor. O Senhor disse a ele: fala aos filhos de Israel. E novamente o Senhor traz uma ênfase aos filhos: não foi isso que eu fiz, filhos de Israel. Fala aos filhos de Israel, dizendo: quando alguém, seja homem ou seja mulher, fizer um voto especial, o voto do nazireu, a fim de consagrar-se ao Senhor. Então, meus amigos, tanto o homem quanto a mulher, ele pode se apresentar voluntariamente ao Senhor como um nazireu. Meus amigos, quando Deus chamou todo o povo para ser um reino de sacerdotes, uma nação santa, uma nação sacerdotal, o povo, meus amigos, não aceitou o convite do Senhor. O povo disse: cara, é melhor eu ficar aqui embaixo do monte, eu não quero ser um sacerdote. Seja Moisés o sacerdote entre nós e o Senhor. Agora,
Mesmo o Senhor sendo rejeitado, o Senhor permitiu, meus amigos, que os nazireus, aqueles que quisessem se consagrar voluntariamente ao Senhor, eles pudessem se apresentar ao Senhor no mesmo nível de consagração, de separação, de unção que os próprios sumos sacerdotes. Meus amigos, a separação, presta atenção nisso aqui, a separação dos nazireus, ela era mais elevada, ela era superior à consagração dos sumos sacerdotes. Por quê? O sumo sacerdote, ele não podia beber vinho, meus amigos, no dia que ele entrasse no santo. Desculpa, o sumo sacerdote, ele não podia beber vinho de maneira nenhuma. Mas, meus amigos, ele podia se achegar a mortos, ok? Ele podia ir nas festas, ele podia participar, meus amigos, ele podia cortar o seu cabelo, sacerdote, o sumo sacerdote. Mas, meus amigos, o nazireu, ele tinha uma separação que ia além do sumo sacerdote. Então, meus amigos, a autoridade do sumo sacerdote, ela equivalia, na verdade, a autoridade do nazireu, ela se equivalia, ou em alguns momentos, o nazireu era mais importante para o Senhor do que o sumo sacerdote, mesmo o nazireu não entrando no Santo dos Santos. Vamos lá. Então, meus amigos, por isso que o voto do nazireu, ele é especial para o Senhor. Ele é visto de uma maneira especial pelo Senhor. Ele é visto de uma maneira desejosa pelo Senhor. O Senhor deseja nos nazireus. É a mesma coisa quando o Senhor fala lá em Mateus 6, versículo 6, dizendo: é quando entrares no seu quarto secreto. Não é uma obrigação sua entrar no quarto secreto, mas o Senhor espere. O Senhor espera que você faça isso. O Senhor diz lá em Mateus 6, quando jejuares. Você não é obrigado a jejuar, mas o Senhor espera que você jejue. E aqui está dizendo no mesmo sentido, quando alguém. Então, meus amigos, o Senhor não está colocando uma imposição sobre o povo, mas o Senhor está dizendo assim: cara, eu espero que pessoas de maneira voluntária, com coração generoso, com coração que me deseja, eu espero que essas pessoas se apresentem a mim como nazireus. E eles fazem um voto especial. Não é um voto especial apenas aos olhos dos homens, mas é um voto especial para o Senhor. O Senhor vê o voto do nazireu de uma maneira especial. E essa palavra aqui, meus amigos, especial, é a mesma palavra para sinais e maravilhas. Por quê? Porque um nazireado, quando alguém se oferece ao Senhor como nazireu, é como se o homem, aquele homem ou aquela mulher, ela estivesse fazendo um milagre diante do Senhor. Por quê? Porque ela não era um sacerdote, ela não é um ministro, mas ela se consagra acima do sacerdote. Então a mesma palavra aqui para especial, ela tem a ver quando o Senhor cura uma mulher da esterilidade. Tem a ver quando o Senhor abre o mar vermelho. Tem a ver quando o Senhor, ele coloca uma nuvem de glória na frente do povo. Por quê? Porque isso são sinais e maravilhas. E o nazireu, ele é, na sua consagração, na sua devoção extrema, quando ele se separa de maneira extrema das coisas da terra, ele é como um milagre, ele é como sinal e maravilha para o Senhor, mas como sinal e maravilha para o povo, dizendo: olha, quando o povo olhava para o nazireu, ele olhava e falava assim: caraca, cara, tem, do Senhor está no nosso meio. O nazireu, ele era um símbolo da presença do Senhor. Por quê? Porque a palavra nazireu, ela também se refere ao ano do descanso, se refere ao ano do Shabat, quando a terra descansa. Então, quando a terra era descansa, ela entrava em descanso, ela não era podada, a vinha não era podada, os frutos não eram colhidos porque a terra estava descansando. Então ali nascia nazireus. Por quê? Porque a terra também se tornava um nazireu para o Senhor. Israel também se tornava um nazireu. A terra de Israel também se tornava um nazireu para o Senhor. Por quê? Porque era um lugar onde ela estava descansando na presença de Deus. Era um lugar, meus amigos, onde o Senhor estava descansando sobre a terra. Então, o nazireu, ele é um lugar do descanso da presença de Deus. Ele é um lugar do descanso. O nazireu, ele é a delícia do Senhor. Por quê? Porque nessa imagem profética da terra que ela não é podada, da árvore que não é podada, da vinha que tem os seus cachos de uva, e os seus cachos de uvas não podem ser retirados, o nazireu, assim como a terra no Shabat, assim como a terra no descanso,
Ele é o lugar onde se produz muitos frutos para o Senhor. E o homem não pode podar esses frutos. O homem não pode tocar esses frutos. O homem não pode comer desses frutos. Por quê? Porque esses frutos que o nazareado, que o descanso, que a extrema devoção, que a extrema separação produz, pertence exclusivamente ao Senhor. Então o nazireu, ele é como uma noiva, ele é como uma mulher, ele é como um marido, porque é uma aliança de casamento que se diz, eu sou do meu amado e o meu amado é meu. Cantarino, o que isso quer dizer? Por que você está dizendo isso? Porque número 5, meu amigo, está falando da aliança do homem e da mulher. E em seguida, a aliança do homem e da mulher, número 6 começa com o nazireado. Por quê? Porque o nazireado é um reflexo da aliança entre o homem e a mulher. Então o nazireu, ele é um homem que ele é casado com o Senhor. Ele é um homem que tem uma aliança com o Senhor. Ele é um homem que se torna um homem e uma mulher que são devotos exclusivamente ao Senhor. Então o seu corpo é exclusivo do Senhor. A sua alma é exclusiva do Senhor. O seu espírito é exclusivo do Senhor e de mais ninguém. Então, meus amigos, isso não quer dizer que o homem e a mulher, eles não casam. O homem e a mulher que são nazireus, eles não casam. Mas eles, em primeiro lugar, eles são casados com o Senhor. E é por isso, meus amigos, que eu tenho uma tatuagem no meu dedo, no dedo da aliança que eu fiz em 2015, é uma cruz. Por quê? Porque eu entendi, através dessa revelação de que eu sou casado com o Senhor. Antes de casar com a Priscila, eu me casei com o Senhor. Essa é a primeira vez que eu falo dessa aliança, assim, de uma maneira pública. O Senhor está fazendo algo novo aqui. Então, meus amigos, antes de eu casar com a Priscila, eu tinha uma aliança de cruz, de carregar a minha cruz, de abnegação, de sacrifício, de renúncia ao Senhor. Então, a minha aliança com o Senhor está fundamentada em uma renúncia, em um lugar onde eu digo não para mim mesmo, eu digo não para os meus prazeres. Esse é o nazireu. Ele é casado com o Senhor e não com o seu próprio estômago. Ele é casado com o Senhor e não com os seus próprios desejos. Ele é casado com o Senhor e não com os seus próprios sonhos. Ele pertence ao Senhor e ele não pertence a si mesmo. E é por isso, quando o nazireu, ele entende o chamado do Senhor de se casar com ele, de ser exclusivamente do Senhor, então ele entende que ele pode se abster de vinho e de bebida forte. Não beberá vinagre de vinho, nem vinagre de bebida forte, nem beberagens de uva, nem comerá uvas frescas nem secas. Meus amigos, o nazireu, quando ele entende que ele casa com o Senhor, que é exclusivamente do Senhor, ele deixa, meus amigos, ele não apenas abandona o pecado, mas ele começa a abandonar aquilo que é lícito. Então, meus amigos, beber vinho não é pecado. Beber vinho, comer uva não é pecado. Comer uvas passas, uvas secas, não era pecado. A uva não é um pecado, mas para o nazireu era tóxico. Porque no dia que ele se consagra, no dia que ele se apresenta no Senhor, fazendo votos de casamento ao Senhor, ele abre mão de ser intoxicado. Ele abre mão de coisas que são lícitas. Porque as ilícitas, aquelas que são pecaminosas, ele já abandonou há muito tempo. Agora ele ama tanto ao Senhor. Ele espera tanto pelo Senhor. Ele é tão apaixonado pelo Senhor. Ele é tão devoto ao Senhor que ele não apenas exclui da sua vida aquilo que é ilícito, aquilo que é pecaminoso, mas aquilo que é lícito, aquilo que é prazeroso. Então, meus amigos, eu quero te dizer uma coisa e te dar um princípio sobre o nazireu. O nazireu, ele é alguém, ou o nazireu ou a nazireia. Quando entende quando eu falo nazireu aqui. O nazireu, eu estou falando tanto de homem ou da mulher. Então, o nazireu, meus amigos, ele é alguém que se move pelo prazer. Agora, quando ele se move pelo prazer, ele está deixando o prazer da terra para alcançar uma delícia no Senhor, alcançar um prazer no Senhor, alcançar algo superior, algo elevado. Ele deixa o vinho da terra para alcançar um vinho celestial, um vinho superior, o melhor vinho do final da festa. Então, meus amigos, aqui, nós não precisamos, nós que não somos judeus, nós que não precisamos seguir a risca, a lei,
Você pode aplicar isso de uma maneira contemporânea, a não ser que o Senhor esteja te chamando de uma maneira radical para você cumprir o nazireado, um nazireado de raiz, um nazireado onde você vai assumir toda a essência do nazireado, toda a consagração do nazireado. Mas se você apenas quer viver com o coração de nazireu e você não quer aplicar dessa forma, meus amigos, tire aquilo que é gostoso, tire aquilo que é fermentado, tire aquilo que é industrializado, tire doces, porque as uvas, meus amigos, elas eram os doces daquela época. As uvas secas eram os manjares daquela época. Era como cacau, era como chocolate. E o vinho, meus amigos, ele não era pecado. O vinho, ele era como refrigerante, como a Coca-Cola, como um Guaraná, como sei lá o que, que você quer chamar. Mas ele fazia parte da festa e da festividade. Mas o nazireu, ele era impedido em sua consagração de beber vinho, não porque era pecado, mas porque aquilo não pertencia mais a ele, aquilo já não tinha mais poder sobre ele, aquilo não era mais a maneira que ele comemorava, que ele festejava. Então, meus amigos, você precisa, o nazireu, ele muda o centro do seu prazer, ele muda o centro da sua satisfação. Então ele não se satisfaz mais nos prazeres da terra, ele se satisfaz no Senhor. Ele encontrou uma fonte maior, ele encontrou algo superior, algo elevado, algo mais delicioso ao paladar, que é a presença de Deus, as delícias de Deus, a revelação de Deus, o fogo de Deus. Então, meus amigos, se você quer aplicar isso de uma maneira contemporânea, abre mão de comidas, de bebidas fermentadas, de refrigerante, de sucos industrializados. Pode se abster de vinho, se você quiser. Pode se abster de doces. Pode se abster, talvez você não goste de doce, mas o seu vício, aquilo que o seu coração, o seu paladar está apegado. Então o nazireu, meus amigos, ele identifica aquilo que é saboroso, aquilo que o seu paladar se apega. Então se você está apegado a café, se você está apegado a refrigerante, se você está apegado a doce, seja lá o que o seu paladar esteja apegado, meus amigos, se desvencilhe disso. Por quê? Porque o foco disso, meus amigos, é uma língua controlada. Vamos lá. É um estômago controlado. É um estômago onde experimenta domínio próprio. Vamos lá. Quando o nazireu, ele tira coisas que são agradáveis ao seu paladar, ele está consagrando a tua língua ao Uau. Ele está consagrando, meus amigos, a sua língua ao Senhor. Ele está consagrando a sua linguagem, o seu paladar ao Senhor. Então ele está dizendo, Deus, não é a comida que controla o meu paladar. Não sou eu que controlo o meu paladar. Não sou eu que controlo a minha língua. Mas Deus, eu te dou o controle da minha língua. Eu te dou o controle do meu paladar. E Deus, eu só vou comer aquilo que você come. E existe uma verdade, meus amigos, sobre o nazireu. O nazireu, com o tempo, ele vai descobrindo aquilo que faz mal ao paladar. Não é que faz mal ao paladar dele, mas aquilo que é estranho ao paladar dele. Por quê? Porque o nazireado, o espírito do nazireado, meus amigos, ele tem poder para mudar o paladar, e tem o poder para mudar o gosto do paladar, a textura do paladar. Então, meus amigos, teve o segundo voto de nazireado que eu fiz, de repente, eu não tinha votado, eu não tinha entregado ao Senhor o leite, mas de repente meu paladar mudou, e eu não consegui mais beber leite, até hoje eu não bebo leite. Não porque eu votei ao Senhor, mas porque o meu paladar mudou, e eu comecei a ficar sensível àquilo que meu paladar, àquilo que o Senhor estava pedindo de mim, além dos meus votos. Então, meus amigos, presta atenção. Você precisa estar sensível. Quando você entrega o seu paladar ao espírito do nazireado, ao espírito da extrema devoção, Deus vai retirar coisas daquilo que você gosta. E você vai começar a perder gosto por aquilo que você gostava antes da consagração do nazireu. Então, deixa eu dizer uma coisa. O nazireado vai mudar a sua forma de comer, vai mudar a sua dieta, vai mudar a sua alimentação. Você vai deixar de ter prazer em certas coisas. O nazireado vai mudar a forma que você veste. Você vai começar a não se sentir bem com certas vestimentas. E eu não falo, meus amigos, de vestimenta pecaminosa, mas aquilo que você vai começar a experimentar o ciúme do Senhor de uma maneira tão intensa, de uma maneira tão profunda, que se você colocar uma camiseta, seja lá o que for, e você sentir que o Senhor não gostou disso, meus amigos, você vai lá, você vai trocar, e você vai começar a se adequar a um novo estilo, a um novo
a uma nova consagração, a um novo vestuário, uma nova moda no Senhor. Vamos lá, alguém. Então, meus amigos, o Nazireado, ele muda tudo. E ele já está te mudando nesse momento, se já não te mudou ao longo desses dias. Todos os dias do seu Nazireado não comerá de coisa alguma que se faz da vinha, desde as sementes até as cascas. Meus amigos, o Nazireu, ele é radical, ele é extremista. E por que ele é extremista? Porque ele não come nem da semente, ele não come nem da casca. Então, eu vou supor algo aqui. Eu tô supondo, tá, meus amigos? O cara que não bebe refrigerante, de repente vai parar de beber água gaseificada. Não porque é errado, não porque... eu só tô dando um exemplo. Mas porque ele é radical, ele é extremista. Então, só a lembrança no paladar dele, daquilo que é refrigerante, daquilo que é gaseificado, ele arranca. Por quê? Porque ele não quer chegar perto. Meus amigos, existe na Mishnah, a tradição hebraica, a tradição judaica acerca do Nazireado, diz que as pessoas que sabiam que um homem ou uma mulher era Nazireia e olhavam para o Nazireu e via ele passando perto de uma vinha, perto de uma plantação de uva, o povo era responsável para dizer para o Nazireu: cara, não passa por aí, não vai por aí, não chega tão perto. Então, meus amigos, o Nazireu, ele não tem apenas uma distância próxima daquilo que é proibido para ele, daquilo que é tóxico para a sua consagração. Não, ele tem uma distância muito grande. E quando ele faz esse voto ao redor das pessoas, as pessoas precisam aprender a proteger o voto do Nazireado. E dizer assim: cara, não chegue tão perto. Não chegue tão perto da vinha. Não chegue tão perto daquilo que vai te tentar a quebrar a sua separação. Vamos lá, meus amigos. Cantarino também é cultura judaica. Todos os dias do seu voto de Nazireado, não passará navalha pela cabeça, até que se cumpram os dias para os quais se consagrou ao Senhor. Santo será, deixando livremente crescer o seu cabelo. Meus amigos, o cabelo, ele se refere à coroa do Nazireu. Ele também se refere à coroa do sumo sacerdote. A palavra aqui, meus amigos, para Nazireu, é a palavra do hebraico Nazir, que tem uma raiz na palavra Nezer. E a palavra Nezer se refere à coroa, a diadema que se colocava sobre a cabeça do sumo sacerdote. E nessa diadema estava escrito: santidade ao Senhor. Então, meus amigos, essa palavra Nezer, ela tem um sentido de coroa. Então, é coroa tanto dos sacerdotes, quanto dos príncipes, quanto dos reis. Quando nós olhamos os reis de Israel sendo ungidos com uma coroa, essa palavra Nezer, ela aparece. Por quê? Porque eles são distintos, eles são diferentes, eles são consagrados. E é por isso que os Nazireus, eles são comparados aos príncipes de Israel. Catarina, por que eles são comparados aos príncipes de Israel? Por causa da sua coroa. Eles poderiam não ter a coroa do sumo sacerdote, mas o seu cabelo crescido, o seu cabelo longo, ele representava a coroa do sacerdote. E o tanto que o seu cabelo crescia representava o tanto que a sua santidade estava crescendo sem ele cortar os cabelos. Vamos lá, meus amigos. Então, meus amigos, o cabelo do Nazireu, ele representava a sua santidade, ele representava a sua unção, ele representava a sua autoridade, ele representava o seu governo, ele representava a sua realeza, ele representava a sua nobreza. Então o Nazireu, ele era considerado como um príncipe, o Nazireu, ele era considerado como um rei, o Nazireu, ele era considerado como um sumo sacerdote, e ele era alguém qualquer. Ele era um pobre, ele era alguém que não tinha recurso nenhum, ele era alguém que não tinha ministério nenhum. Mas quando, vamos lá, quando ele assumia o seu Nazireado, quando o cabelo da sua cabeça começava a crescer, ele era considerado como um príncipe, como alguém nobre, como um sumo sacerdote, como um rei. Vamos lá. Agora, meus amigos, o Nazireu, ele tem um reflexo na vida natural, mas ele tem um reflexo espiritualmente, porque a sua autoridade espiritual, o seu governo espiritual, ele é
exponencialmente multiplicado. Então, meus amigos, o seu nível de separação, o seu nível de consagração, o seu nível de extrema devoção vai determinar o seu nível de autoridade. Se você vai ser um vassalo, ou se você vai ser um nobre, ou se você vai ser um rei. Então, meus amigos, quanto mais você se consagrar, quanto mais você se abster, quanto mais você entrar profundamente numa santa devoção, numa extrema devoção ao Senhor, mais a sua autoridade será manifesta nas regiões celestiais como alguém de autoridade, como de Davi, como autoridade do sumo sacerdote, como autoridade dos apóstolos e dos profetas. Por quê? Porque a renúncia produz autoridade. A santidade produz autoridade, a santidade produz nobreza, a santidade produz realeza, a santidade produz, a renúncia produz um lugar de sumo sacerdócio mais profundo. Então, meus amigos, eu não sei, talvez você não queira deixar o seu cabelo crescer, ou talvez você não entenda que seja isso. E é sobre isso, meus amigos, porque o Nazireu ele não tem a ver com estereótipo, ele não tem a ver com a cara, o cabelo ou isso e aquilo, ele tem a ver com o coração, ele tem a ver com deixar a sua santidade crescer. Então, meus amigos, talvez você não entenda que você tem que deixar o seu cabelo crescer, mas, meus amigos, deixe a sua santidade crescer. Deixe os seus dias, conte os seus dias de nazireado, como os dias, como se os cabelos da sua cabeça estivessem crescendo. Se você vai fazer um ano, conta 1, 2, 200, 300, 364, 365 dias, onde os meus cabelos espirituais estão crescendo, sem eu quebrar o meu voto, sem eu quebrar a minha consagração, a minha devoção ao Senhor. Meus amigos, aqui... Os judeus, a Mishnah, né, a tradição oral do Nazireado, ela vai dizer que o homem ele pode deixar a barba crescer, ok? E ao invés do cabelo, porque os calvos também poderiam fazer o voto do Nazireado e obviamente eles não tinham como deixar o cabelo crescer. E esse negócio de deixar o cabelo crescer livremente, eu quero ser prático agora com o voto nazireu, era permitido que pelo menos uma vez no ano, o Nazireu cortasse as pontas do cabelo para parar. Não por vaidade, mas para que... Porque quando as pontas do cabelo começam a quebrar, então isso impede que o cabelo cresça livremente. Então os rabinos começaram a entender, cara, existe um impedimento do crescimento do cabelo do Nazireu, que se ele não cortar as pontas, o cabelo dele não cresce, o cabelo dele não evolui e tudo mais. Mas... voltando, meus amigos, à parte espiritual que mais importa. Meus amigos, vocês precisam deixar o cabelo da sua consagração, o crescimento da sua consagração, o crescimento da sua devoção ser aparada por alguém, ser confrontada por alguém, ser tirado o excesso. Tirado, é claro que nós somos radicais, nós somos extremos, mas, meus amigos, isso precisa entrar num processo de discipulado, onde nós revemos, se não é alguém revendo o nosso voto, nós precisamos rever a nossa consagração, pelo menos uma vez no ano, ou pelo menos uma vez durante o período que nós nos consagrarmos. Porque, meus amigos, existem os votos nazireus que são de um ano. A rainha Helena... Essa rainha, obviamente, ela não está na Bíblia, mas houve uma rainha Helena, que ela é provada historicamente, que ela fez o voto do Nazireado por 7 anos. E quando ela estava para entregar, alguma coisa aconteceu que ela não pôde entregar. E ela teve que refazer o voto dela. E ela recomeçou o voto dela por mais 7 anos. Então, meus amigos, permita que você reveja o seu voto. Permita que você apare o seu voto. Permita que você, sim, você seja extremo, mas em algum momento você apare aquilo que não é saudável, aquilo que não vem do Senhor, aquilo que não está conseguindo ser sustentado. Amém? Todos os dias da sua consagração não se aproximará de um cadáver. Isso, um cadáver. Então, meus amigos, existem 3 coisas do Nazireu. Ele não podia tocar, ele não podia... colocar coisas na sua boca, ou seja, ele não podia beber vinho, ele não podia beber bebida fermentada, ele não podia colocar uva ou manjares na sua boca, ele não podia cortar o seu cabelo, ele não podia se aproximar de mortos.
Cantarino, o que, que é se aproximar de mortos? Para o Nazireu, de fato, isso aqui não se aplica. É, a radicalidade do Nazireado de número 6 não se aplica aos nossos dias. Ele não poderia se aproximar de um cadáver. Ele não poderia se aproximar de um morto. Ele não poderia se aproximar, ele não podia ir no velório do seu pai. Não podia ir no velório da sua mãe. Por quê? Porque ele era santo e ele não podia se contaminar o seu corpo ou o seu cabelo com aquilo que era morto. Então, meus amigos, agora aplicando isso, fazendo uma alegoria profética acerca do que é não se aproximar do cadáver, em primeiro lugar não se aproxime do pecado. A primeira coisa que causa morte ao nosso espírito, seja nós sendo nazireu ou não sendo nazireu, tendo nós um voto ou não tendo nós um voto, a primeira coisa que nós precisamos entender é que aquilo que causa morte ao nosso espírito, causa morte ao nosso corpo, causa morte à nossa alma, o cadáver é o velho homem. O cadáver que nós não podemos nos aproximar é o velho homem. Então, meus amigos, entenda os limites para que você não ressuscite o velho homem, para que você não traga de volta o velho homem, para que você não traga de volta práticas pecaminosas. Porque o Nazireu, meus amigos, ele não se aproxima do pecado. O homem e a mulher que são nazireus, ele não se aproxima daquilo que é morto, daquilo que causa morte para ele, daquilo que causa aparência de morte para ele, ok? Agora, como você pode aplicar isso de uma maneira simbólica ou de uma maneira profética? Cara, se torne um vegetariano. Alguém, eu estou aplicando, você pode aplicar de outra forma, mas a maneira mais prática de você aplicar isso aqui é você não comer ou até mesmo não vestir. Isso eu não aplico a mim, mas aqueles que querem ser radicais, eles podem não aplicar sobre eles mesmos uma comida que contenha carne, que contenha morte, que contenha uma roupa que use coisas animais. Meus amigos, eu quero voltar ao ponto aqui. Eu não estou falando daquilo que é pecado. Eu não estou falando daquilo que, putz, é pecado você usar uma jaqueta de couro. É pecado você, tanto porque eu estou usando, e isso não faz parte do meu nazireado. Não é pecado você comer carne. Então, tem gente que quer provar na Bíblia que pecado comer carne, isso é uma bobeira. Mas nós estamos falando de um voto. Estamos falando de uma separação. Estou falando de algo que causa influência no nosso espírito. Causa influência no nosso coração. Causa influência no nosso estilo de vida, meus amigos. Então, o nazireu, ele pode escolher. Não os nazireus dos nossos dias. Ele pode escolher, meus amigos. Não comer carne, não usar coisas de animais e tudo mais, ok? E aí, meus amigos, qual é o motivo do nazireado? O motivo do nazireado é o versículo 8. Por todos os dias do seu nazireado, santo será ao Senhor. E no versículo 2 vai dizer, ele vai fazer voto de nazireu, a fim de se consagrar ao Senhor. Então nós temos aqui em vista duas coisas, na verdade são três coisas. A santificação, a separação e a consagração. E eu quero falar disso aqui de uma maneira mais profunda, de uma maneira mais prática. A separação, meus amigos, é quando nós nos separamos de coisas físicas, nós nos separamos de coisas reais, nós nos separamos de coisas materiais. Você pode separar, cara, você pode se separar de celular, você pode falar assim, Deus, vou ficar um ano sem Instagram, Deus, vou ficar um ano sem assistir televisão, Deus, vou ficar um ano sem Netflix. Se separar não é jejum, porque a jejum é abstinência de alimentos, mas você pode se separar de coisas que te distraem, ou coisas que você não quer que faça mais parte da sua vida, ou coisas que você simplesmente quer entregar ao Senhor de uma maneira sacrificial. Deus, não quero assistir mais Netflix, não quero assistir mais Amazon. Deus, não, eu vou ficar um ano, 6 meses, 3 meses. Os rabinos entendiam que o tempo mínimo para que um nazireu ele votasse ao Senhor era de 30 dias. Então, cara, pelo menos 30 dias. Fique sem televisão, fique sem Netflix, ou fique um ano, ou fique o resto da sua vida, não interessa, mas, cara, faça isso de uma maneira radical. Então ele se separa. A separação é de coisas físicas, de coisas reais, separar do pecado, separar
de televisão, separar de entretenimento. Deus, vai ficar um ano sem ir em show, seja lá o que for. Deus, vai ficar um ano sem ir no cinema, porque eu vou me separar. Eu não vou entreter a minha alma com as coisas dessa terra. Então, isso é uma separação. Com o fim de aumento, a separação, ela está ligada... Presta atenção nisso aqui. A separação, ela está ligada com a sua devoção. Deus, eu estou fazendo isso aqui. Eu estou tirando Netflix. Eu estou tirando o cinema. Eu estou tirando a televisão. Porque eu quero ser mais devoto ao Senhor. Eu quero aumentar o tempo da minha devoção. Meus amigos, o Nazireu é um homem de desprazeres. Por quê? Ele tira os prazeres da terra para ele experimentar os prazeres do céu. Ele não é alguém que simplesmente tira algo da terra só por tirar. Não. Ele tira algo da terra em vista de algo celestial. Então ele tira de uma Netflix, tira de um Instagram, ele tira, sei lá do que ele vai tirar, de entretenimento. Ele vai tirar qualquer tipo de entretenimento da alma dele para aumentar o seu tempo de devoção, para que aquela dor do dizer não às coisas dessa terra provoque nele uma indignação, uma fome espiritual, um desespero espiritual de tipo assim, cara, meu Deus, eu preciso fazer algo de valor com isso aqui. Se eu vou deixar de ver filme, de ir no cinema, se eu vou deixar de fazer isso aqui, de entreter a minha alma, de satisfazer a minha alma, cara, eu preciso de satisfação, porque o Nazireu é movido pelo prazer. E é movido pelo prazer do Senhor. Então eu quero me afogar, me aprofundar no Senhor de uma maneira radical, de uma maneira extrema. Por quê? Porque eu estou deixando os prazeres lícitos dessa terra. Não é pecado ir no cinema. Não é pecado eu ver Marvel, não é pecado eu ter um Disney Plus, mas eu quero me separar, eu quero me consagrar ao Senhor. Agora, meus amigos, a consagração, ela tem em vista a santidade. E a consagração, meus amigos, ela tem a ver com o propósito. Porque, presta atenção, a separação, eu me separo de algo lícito, mas a consagração, ela é um apontamento para o coração e a mente do Senhor. Uau! Vamos lá. O que é a consagração? É quando eu entendo. Vamos lá, presta atenção nisso aqui. Cantarino, o que é profecia? Profetizar é falar a mente e o coração de Deus. Agora, o que é um encargo profético? É quando eu recebo do coração de Deus, da mente do Senhor, algo específico, e eu carrego aquela porção espiritual. Aquela é a minha porção em Deus. Aquela é aquilo é a minha essência profética. E mediante essa essência profética que eu recebi do Senhor, eu me consagro. Eu faço um apontamento na minha vida. Então, meus amigos, existem muitos nazireus pela causa do aborto. Por quê? Porque o nazireu, ele é alguém que descobriu um peso no coração de Deus e disse assim, cara, Deus está triste com tantos abortos que existem na terra e eu vou me tornar um nazireu para que haja uma redução do nível de aborto na terra. Eu sou um nazireu, eu me consagro por um ano, 2 anos, 7 anos, 14 anos, 21 anos, 70 anos da minha vida. Eu sou um nazireu vitalício. Por quê? Porque eu me consagrei a missões. Eu me separei para missões. Eu me separei para a terceira onda, a última onda. Eu me separei para que haja um envio massivo de missionários. Ou então, o cara, ele entendeu uma porção profética da ira do coração do Cordeiro contra Jezabel. Deus, eu me separo, eu me consagro, na verdade. A minha consagração, o meu encargo profético, tem a ver com deitar Jezabel na cama e fazer ela morrer, fazer ela se deitar, ela adoecer. Deus, o meu encargo profético. E, meus amigos, não estou dizendo que a gente pega um encargo profético, mas é que nós recebemos. Deus, eu entendo que o meu encargo profético é confrontar Jezabel, é confrontar a prostituição, é confrontar a homossexualidade. Então, Deus, eu entendi que esse é a porção que o Senhor me deu. Deus, eu sou um nazireu pela noiva, eu sou um amigo do noivo, eu oro, eu intercedo, Deus, pela noiva, eu intercedo para que haja unidade, para que a igreja cresça, para a igreja... Cara, não interessa. Eu poderia falar inúmeros encargos proféticos da qual você se consagraria. Eu me consagrei ao Senhor.
Cara, a primeira vez que eu vou falar, eu nunca tinha falado. Eu me consagrei ao Senhor por pureza sexual, para derrubar Jezabel. E eu não fico orando contra Jezabel o dia inteiro, mas com a minha vida, o meu caráter, eu confronto, eu derrubo Jezabel. Eu tenho um encargo de Elias, da qual eu destrono Jezabel. Jezabel cai da tua torre e ela é lambida pelos cães, essa desgraçada. E eu me separo, eu me consagro para a volta do Senhor. Eu, a minha consagração, eu sou um nazireu de Maranata. Eu sou um nazireu da volta do Senhor. Eu sou um nazireu da segunda vinda do Senhor, do retorno do Senhor. E eu creio que Deus está levantando, não por causa que esse é o meu nazireado, mas eu creio que o Senhor está levantando uma geração de nazireus. E essa é a maior ênfase de uma geração de nazireus, que é a geração de nazireu de João Batista, onde se separa para a vinda do Senhor, se separa para a se separa, meus amigos, para um clamor de Maranata. E é isso, meus amigos, que nós estamos falando sobre o Senhor rugirá de Sião e de Jerusalém. Porque esse rugido do Senhor tem a ver com Apocalipse 5, quando o Cordeiro de Deus, ele abre os céus, então os céus começam a se abrir, as nações começam a ser julgadas, a ira do Cordeiro é manifesta. Então, meus amigos, eu sou o nazireu dos céus. Eu sou o nazireu das trombetas. Eu me separo para o dia que o Senhor vai tomar o livro. O Cordeiro de Deus vai tomar o livro e vai romper os seus. Porque eu fui chamado para preparar o caminho para a volta do Senhor. E eu estou me consagrando diante do Senhor. Para o dia em que eu vou contemplar o leão da tribo de Judá. E a ira do Senhor começar a ser manifesta nas nações. Eu sou consagrado. Eu nasci por causa de um propósito no Maranata. Eu nasci para dizer: a vinda do Senhor está próxima como a um palmo de distância. Essa é a mensagem da minha vida, meus amigos. Apocalipse 5, o momento que Jesus toma o livro na mão e rompe os seus. Essa é a mensagem da minha vida. Eu sou separado por causa disso. O Senhor me separou antes da fundação do mundo. O Senhor me separou antes de eu nascer, antes de eu ser formado, para um clamor de Maranata, meus amigos. E toda a minha vida, todo o meu nazireado, toda a minha consagração, toda a minha família, toda a minha mensagem, todo o meu trabalho, todo o meu ofício, todo o meu serviço, todo o meu sacerdócio está em volta desse clamor para o Maranata. Vamos lá. Deus está separando pessoas aqui com um clamor de Maranata. Com um nazireado de Maranata. Vamos lá. Uau. Senhor Jesus, para onde nós vamos agora? Senhor Jesus, eu tenho um esboço aqui para falar especificamente de cada nazireu, Deus. Mas eu quero seguir aquilo que o Senhor está fazendo. Uau, Deus, desperta agora, Deus, nazireus agora. Existe, Deus, 723 pessoas agora nessa live. Desperta, Deus, 700 pessoas, Pai. Para permanecer durante um ano, 5 anos, 10 anos, 20 anos. Deus, separa agora, Deus, nazireus vitalícios, Deus. Uau. Deus está te encontrando agora. Deus está te encontrando agora. Existe um fogo agora sobre você. Deus está te separando agora. Por um jejum prolongado. Por uma separação longa. Ei, uau. Meus amigos, deixa eu te dizer uma coisa. Hoje, o judeu que se separa como nazireu, ele é obrigado em seu nazireado a ser vitalício. Não existe nenhum nazireu judeu que não é vitalício. Por quê? Porque o nazireado, ele só poderia... Uau, agora eu entendi para onde tem que ir. O nazireado, ele só pode ser quebrado no templo. O nazireado só pode ser quebrado diante do sacerdote. E quando, enquanto... Vamos lá. E enquanto, meus amigos, o nazireu, ele não tem... Ele não tem
Um sacerdote, ele não tem um templo. Uau! Ele não pode quebrar o seu nazireado. Então todo judeu de Israel, ele só tem uma opção. Fazer... Meu Deus, véio, isso é muito forte. Ele só tem uma opção. Fazer voto vitalício. Por quê? Porque não tem sacrifício para quebrar o voto. Não tem templo para entregar o voto. Não tem sacerdote para entregar o voto. Ele é nazireu até... Meu Deus. Ele é nazireu até que o Messias apareça. Existe uma cláusula nos textos rabínicos, na Mishnah rabínica acerca do nazireado, de que se ele não mora em Jerusalém, ele é obrigado a fazer o seu voto de nazireado até que o Messias apareça. Por quê? Ele é proibido de entregar o seu nazireado até que o templo venha, até que o rei venha, até que o sacerdote venha. Vamos lá. Então, meus amigos, hoje o nazireado, o judeu nazireu, ele é um apontamento. Não existe um judeu que não é vitalício, que não é nazireu por toda a sua vida. E eu creio que é isso que o Senhor está fazendo nesse exato momento. Uau! Eu te libero agora, em nome do Senhor Jesus, para ser um nazireu vitalício da volta de Jesus. O Senhor está... O leão está rugindo dentro de você agora. O leão está rugindo dentro de você agora. Bradando dentro de você agora. Você só acaba quando eu volto. Você só acaba quando eu termino de tocar o selo, de romper os selos. Você só acaba quando eu terminar de romper, de tocar as trombetas. Uau! Existe um leão rugindo agora no teu quarto, na tua sala, bradando. O nazireado de Maranata, o nazireado da volta e do retorno do Senhor. O Senhor está te parando, o Senhor está te proibindo, cara. O Senhor está te proibindo de parar. O Senhor está te proibindo de entregar o seu voto. Você perdeu agora o direito de entregar o seu voto até que ele venha. Oh, que Israel faça sombra agora. Que a revelação judaica agora faça sombra agora sobre o nosso voto de nazireado. Uau, sim, Senhor Jesus, nazireus da sua volta, nazireu dos selos e das trombetas, Deus. Ei, meus amigos, o Senhor me apontou isso aqui agora. Uau, uau, abre comigo aí Daniel 1. Abrindo Daniel 1. Estou procurando um outro texto aqui, mas continua aí comigo. Eu tive visão, cara, uma visão de alguém caindo no chão, ó, aos pés do Cordeiro. Tremendo diante do Cordeiro. Uau. Eu não vou achar agora. Mas eu quero te falar sobre Daniel. Deus está encontrando fisicamente pessoas agora. Daniel, versículo 1. Desculpa, Daniel 1, versículo 8, vai dizer assim. Resolveu Daniel. Uau. Eu queria que você colocasse a mão no seu coração agora. Coloque a mão no seu coração agora. E se você vai trocar Daniel pelo teu nome.
Então você vai dizer assim: resolveu, Gabriel. Resolveu, Cantarino. Uau, troque meu seu nome agora. Coloque a mão no seu coração e diga: resolveu o teu nome. Resolveu o Cantarino firmemente. Não contaminasse com as finas iguarias do rei, nem com o vinho que ele bebia. Então pediu ao chefe dos eunucos que lhe permitisse não contaminar-se. E meus amigos, é muito poderoso esse texto de Daniel, porque em nenhum lugar da Bíblia fala que Daniel era um nazireu. Não fala em nenhum lugar da Bíblia que Daniel deixou seu cabelo crescer. Não fala em nenhum lugar da Bíblia, meus amigos, que Daniel ele não tocou em mortos e tudo mais. Mas, meus amigos, o espírito do nazireado, meu Deus, eu vou ter que mostrar isso. Uau, checa, babababababá. Abre comigo lá em Jeremias 25, eu quero te dar um panorama profético disso aqui. Uau, eu não tinha programado isso aqui. Ei, Jeremias 25, meus amigos. 70 anos de cativeiro. O profeta antes de Daniel e de Ezequiel profetizou 70 anos de cativeiro na Babilônia. E olha comigo lá no versículo. Checa, babababassá. Lá no versículo 30 de Jeremias 25. Essa daqui, meus amigos. Meu Deus. Essa daqui é a profecia que libera, meus amigos, o rugido do leão e que leva Daniel para o meio da Babilônia. Diz assim, Jeremias 25, versículo 30. Você, Jeremias, profetiza contra eles todas essas palavras e diga: o Senhor lá do alto rugirá. E da sua morada fará ouvir a sua voz. Rugirá fortemente contra o seu povo. Com brados contra todos os moradores da terra. Como eia dos que pisam as uvas. O estrondo do seu rugido chegará, meu Deus, até os confins da terra. Porque o Senhor tem uma controvérsia contra as nações. Entregará em juízo contra toda a humanidade. E entregará os ímpios à espada, diz o Senhor. Meus amigos, é debaixo dessa profecia que Daniel e Ezequiel são levados para Babilônia. Só que, volta aí comigo aí em Daniel 1. Logo depois de Ezequiel. O cara tá muito forte. Tá muito bíblico. Daniel 1. Eu tô te dando um panorama aqui profético para você entender o que o Senhor tá fazendo. Daniel. Se você olhar lá em Daniel 9, antes da gente ir para Daniel, voltar em Daniel 1. Olha isso aqui, só para embasar biblicamente. Por que que Daniel e o povo de Israel vai para Babilônia? No primeiro ano, Daniel 1, do reinado de Dario, filho de Assuero, da linhagem dos Medos, que foi construído sobre o rei de Caldeus. No primeiro reinado, no primeiro ano do seu reinado, eu, Daniel, entendi pelos livros, de acordo com o que o Senhor tinha falado com o profeta Jeremias, a desolação de Jerusalém iria durar 70 anos. Então Daniel entendeu, lendo a profecia de Jeremias, entendendo o rugido do leão, que Israel ia passar 70 anos debaixo do governo opressor da Babilônia. Vamos lá, alguém. E agora aqui em Daniel 1, voltando para Daniel 1, antes de Daniel saber dessa profecia, Daniel só foi entender a profecia, meus amigos, quando ele já era velho. Mas quando ele era jovem, sem entendimento, mas debaixo do espírito de consagração, debaixo do espírito de devoção, meus amigos, debaixo do espírito do nazireado, ele foi para Babilônia, ele foi para a tribulação, ele foi para a grande tribulação, ele foi debaixo do julgamento de Deus contra as nações, ele foi levado como um príncipe. Olha isso aqui, Daniel 1, versículo 3. Depois o rei ordenou a Aspenaz, chefe dos eunucos, que trouxesse algum dos filhos de Israel.
tanto da linhagem real como dos nobres. Daniel era um príncipe de fato de Israel. Ele era um nobre, ele era um homem que vivia nos palácios. E quando Deus levou Israel cativo da Babilônia, cativo para a Babilônia, Daniel era um príncipe, ele era um nobre. E ele decidiu por 3 anos. Catarina, por que 3 anos? Porque o versículo... O versículo 5 vai falar assim: os jovens deveriam ser educados ao longo de 3 anos. E durante 3 anos, as pessoas acham que Daniel só jejuou 10 dias. Não, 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 não. Daniel não jejuou 10 dias. Daniel fez um teste de 10 dias. E se ele fosse aprovado no teste de 10 dias, ele faria uma separação de 3 anos. Então o propósito de Daniel, debaixo do rugido do leão do Senhor, que levaria Israel para a grande tribulação, levaria Israel para a Babilônia, para debaixo do espírito babilônico, Daniel iria debaixo do espírito do Nazireado. Ao mesmo tempo que Deus estava liberando a ira do Cordeiro contra as nações, o Senhor estava liberando Nazireus para o meio da Babilônia. Por quê? Porque esse é o segredo de Deus no meio da Babilônia. Nazireus que se consagram, não por 7 dias, não por 21 dias, não por 40 dias, mas por 3 anos. E oxalá o Senhor, pela vida inteira. Nazireus vitalícios, meus amigos. Vamos lá, meus amigos. A maior perseguição dos últimos dias contra a igreja é contra a devoção. O maior ataque dos últimos dias contra o santo de Deus é contra a devoção. Então, meus amigos, nós precisamos ser extremistas de devoção. Ser extremistas como nazireus. E, meus amigos, Daniel, ele deixou de comer os manjares do rei, a carne do rei, para ficar 3 anos comendo legumes e frutas. E bebendo água, porque ele não bebia vinho, ele não se aproximava de coisa morta, ele não se contaminava com a mesa do rei. Agora, meus amigos, existe um segredo que poucas pessoas percebem sobre o nazireado de Daniel. É que Daniel foi feito eunuco. Vamos lá, alguém. Daniel foi feito eunuco. Você já percebeu que Daniel nunca casou? Daniel nunca teve filhos. Por quê? Porque ele foi feito eunuco. Ele foi feito puro sexual. Uau! Vamos lá, meus amigos. Existem pessoas que são celibatas pelo resto da vida. Existem pessoas que são celibatos por um breve período de tempo. Mas, meus amigos, existem pessoas que são celibatas no espírito. Eles são amigos do noivo. Eles não tocam na noiva. Eles só têm um marido. Eles são fiéis, eles são puros de espírito. Eles são puros em... Eles são puros em sua santidade sexual. Daniel e os nobres de Israel, eles são puros. Eles são nazireus, eles são eunucos. Eles não têm a sua santidade sexual deturpada. Cantarino, o que isso tem a ver com os últimos dias? Porque os judeus dos últimos dias, haverão jovens judeus que serão jovens nazireus. Cheio. Deus vai separar 144 mil consagrados de cada tribo. E a Bíblia fala lá em Apocalipse que eles serão virgens. Meu Deus, velho. Literalmente virgens. Eles vão morrer virgens. Sem ter tido relações sexuais. Os 144 mil, não são 144 mil gentios brasileiros e londrinos ou asiáticos. São 144 mil judeus que não terão relações sexuais. Que até o dia que o Senhor voltar, não terão relações sexuais. Por quê? Daniel é um apontamento para o fim.
pro tipo do homem do fim. Meus amigos, eu não tô dizendo que todo mundo é celibato porque eu não sou. Esse não é o nível do meu nazireado. Mas haverão pessoas nos últimos dias, debaixo de um espírito de nazireado. Eles não vão casar porque eles são tímidos com mulheres, ou porque eles são feridos, ou porque eles têm problema. Não, não, não. Eles são nazireus, eles são celibatos porque eles abandonaram o ápice do prazer terreno para se tornar alguém consagrado ao Senhor, alguém que apressa o dia da vinda do Senhor. Vamos lá, meus amigos. Deus está levantando Daniéis aqui. Deus está levantando João Batistas aqui. Deus está levantando Samuéis aqui. Oh, existe fogo de Deus aqui. Meus amigos, existe o fogo de Deus. Existe o fogo de Deus, meus amigos, para queimar. Mas o fogo do nazireado, ele arde, cara. Ele arde, meus amigos, ele é ardente. E existe um fogo ardente aqui. O fogo da tribulação. O fogo da renúncia. O fogo, meus amigos, da abstinência. O fogo do dizer não. O fogo do carregar a cruz, meus amigos. O fogo de se abster de prazeres lícitos. O fogo, meus amigos, de se abster de entretenimento. Deus está te batizando com esse fogo agora. O fogo do domínio próprio, o fogo do equilíbrio, o fogo que te livra da gula, te livra do paladar, te livra do controle da língua, do poder que a língua tem sobre você. Vamos logo. Deus, eu oro agora, Senhor Jesus. Levanta nazireus no coração. Levanta, Deus, nazireus no estereótipo. Levanta nazireus raiz. Nazireus do tipo, Deus, de número 6. Nazireus, Deus, que são radicais. Deus, não interessa o tipo de nazireu, porque tem muitos tipos de nazireu. Tem o nazireu do coração. Tem o nazireu que ele apenas está debaixo de um espírito de nazireado, mas ele vive uma vida de separação, uma vida de abstinência, um estilo de vida de separação, Deus. Mas existe aquele nazireu raiz também, Deus. Existe aquele nazireu que é extremo, Deus. Aquele nazireu que também não corta o seu cabelo. Existe aquele nazireu que não bebe, que não come uva, que não faz isso, que não faz aquilo, Deus. Mas também existem os nazireus dos últimos dias que, como Daniel, Deus, eles também não casam, eles também não se dão em casamento, Deus. Separa agora, Deus, nazireus agora. Separa também eunucos agora, Deus. Separa homens e mulheres, Deus, para uma vida de solidão. Não é todo mundo. Talvez seja uma pessoa aqui. Talvez seja duas pessoas aqui. E é isso. Celibato é para menos de 1%, menos de 0,1% da igreja. Mas Deus, se tiver alguém aqui, encontre essa pessoa para uma vida de solidão, para uma vida de sem filhos, para uma vida sem esposa, Deus. Por quê? Porque eles encontraram, Deus, um alto prazer no Senhor. Sim, Senhor Jesus, levanta nazireus agora, Pai. Eu quero te abençoar agora. Com a bênção do nazireu, a bênção sacerdotal sobre o nazireu. Que o Senhor te abençoe e o Senhor te guarde. Que o Senhor resplandeça o seu rosto sobre ti. Que o Senhor levante o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor imprima, coloque o seu nome sobre ti e sobre os filhos dos teus filhos, sobre a sua geração. Que, meus amigos, que a sua separação, a sua devoção, a sua consagração atraia a paz de Deus, atraia a misericórdia de Deus, atraia a bondade de Deus, e que acima de tudo, a sua devoção, a sua consagração, a sua abnegação, a sua abstinência, a sua consagração e a sua separação, ela atraia, ela faça resplandecer o rosto do Senhor sobre a sua face. Ela faça o Senhor resplandecer o seu rosto sobre ti. Shetararababababá.
Deus, nazireus são os tipos de vencedores dos últimos dias. Então imprima, assim como nas sete igrejas, Deus, imprima o seu nome, Deus. O nome da Nova Jerusalém. E o novo nome de Jesus sobre esses homens e mulheres que são vencedores. Que são nazireus que são vencedores. Nós clamamos agora, Senhor Jesus, pela bênção do nazireu. Oh Lord, keep me. Oh Lord, bless me. No nome do Senhor Jesus, Pai, eu libero agora encargos proféticos. Nazireus contra o aborto. Nazireus contra a prostituição. Nazireus, Deus, que contra a pedofilia. Nazireus a favor de crianças. Nazireus, Deus, a favor da última colheita. Nazireus a favor da noiva, assim como João Batista, que era amigo do noivo e não usurpava, não tocava a noiva. Sim, Senhor Jesus, faz isso agora. Separa nazireus, que haja um fogo sobre a cabeça, sobre os cabelos, sobre a mente, sobre os olhos deles agora, Senhor Jesus. Mude o paladar, Senhor Jesus. Mude, Senhor Jesus. A dieta deles, Jesus. Muda a vestimenta deles, Senhor Jesus. Que hoje, Jesus, saia daqui uma geração. Nós liberamos isso. Não só sobre essas 700 pessoas que estão aqui, Deus. Mas que haja, Deus, sobre o Brasil. Uma liberação. Nós oramos agora. Para que no Brasil e nas nações haja uma liberação dos nazireus dos últimos dias. Faça além, Deus. Nós abrimos agora, como Lu Wingo, Deus, abriu no Brasil em 2014. Uma janela de oportunidade para nazireus nas nações. Nazireus na nação brasileira. Levanta agora, Deus. Nazireus nesse tempo de crise política. Nazireus nesse tempo, Deus, de insegurança política. Nazireus num tempo de crise na saúde. De crise na economia, Deus. Levanta, nazireus. Nós damos largada agora, Deus. Nós abrimos essa janela de oportunidade. Essa dimensão, Deus, nas regiões celestiais. Que Deus libere agora o espírito de nazireado sobre essas pessoas. Sobre o Brasil e sobre as nações agora. No nome do Senhor Jesus. Amém, meus amigos? Amém? Eu estou queimando. Deus está reavivando o meu nazireado. Deus está reavivando o meu nazireado, meus amigos. E Deus está reavivando o seu. Ou Deus está começando o seu. No nome do Senhor Jesus. Meus amigos, é isso. Amo vocês. Obrigado por estarem aqui. Deus tirou a mordaça dos profetas. Deus está tirando a mordaça dos profetas. Deus está tirando os impedimentos. Deus está te liberando para ser radical de novo. No nome do Senhor Jesus. Beijo, meus amigos. Amo vocês. Tamo junto. É nóis.